gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar minhas slimes. Então eu espero que vocês gostem, deixe seu like, comente aqui embaixo e ative o sininho, apertem todos. Rumo a 40 inscritos. Agora já tem 32 inscritos. Eu quero 40 inscritos, gente. 40 que eu falei, 40. Muito. Por favor, gente. Quem diria onde eu só tinha 6 inscritos. Olha, Deus abençoe vocês. Então vamos à primeira slime que é essa. Mais boa. Gente, eu gosto da cor dela. Eu gosto mais dela. Olha. Gente, eu tô gravando quase toda hora porque meu celular já tá 4. Aí ele fica aparecendo um monte de comercial branco. Eu acho que eu vou comprar outro celular, não sei. Gente, o vídeo vai ser rapidinho, tá? Eu acho. Gente, eu vou lá comprar esses slimes grudentos que é esse aqui. Muito grudento. Eu já mostrei essas duas. Vamos pra terceira. Tô gravando, tá? Slime ruim. Esse aqui. Ai, slime muito ruim. Eu tava super... Minha cabeça aqui, ó. Vou inventar de misturar. Depois eu vou mostrar. Nem vou mostrar essa. Gente, eu não vou mostrar essa porque as duas são a mesma farinha do mesmo saco. Eu tenho que misturar as duas. Essa também é a mesma. São todas as mesmas. Essa daqui. Então não vou mostrar. Mas pra vocês falar, então nessa aqui não tem slime. Tá aqui, ó. Aqui é slime. Muito bom. Ai, gente, eu vou misturar rapidinho de novo, né? Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês gostem. Deixe seu like, comente aqui embaixo. Gente, por favor, rumo a... Eu já falei, gente. Rumo a 40 inscritos. Então, gente, com licença, slime. Então foi esse vídeo. Deixe seu like, comente aqui embaixo. E deixa o like, chuva de like. Tchau!